O modelo que nós vamos estar utilizando é esse daqui. O primeiro passo aqui é a gente delimitar a linha do equador do dente. Olhando isso aqui, eu sei que daqui para baixo eu tenho uma maior retenção do dente. Um pouco mais de cera entre os anteriores, os posteriores um pouco menos. Um leve afundado, que é onde vai me ajudar na retenção. Aqui eu determino mais ou menos aonde vai ficar a minha resina, a altura da minha placa de bruxismo. Vamos começar a fazer a aplicação da peça. Tá? Use seus 3 dedos, esses dois aqui para apertar entre os dentes e esse aqui para deixar em cima reto. Vou nivelar a altura dos dentes aqui, ó. Agora colocamos na panela aproximadamente 40 libras de pressão. Eu tenho uma meta que é bater 10 mil inscritos até o final, até o meio do ano. E eu sei que com a tua ajuda eu vou conseguir. Então, por favor, se inscreve no nosso canal.